é dia de nós darmos as boas-vindas a um novo parceiro. Hoje eu estou recebendo aqui no programa a loja Pimenta Rosa, que é uma loja linda, super bacana, que fica situada aqui na Silva Jardim e que está comemorando seus 10 anos. E para nós é um privilégio estar aqui para fazer parte dessa comemoração. Que encontro, não é, Ana? E 10 anos, né? 10 anos. E o que a acontece? Idade do programa? A idade do programa. Que bacana, não é? A Ana é proprietária da loja, está nos recebendo com muito carinho e com muito amor por essa loja aqui, não é, Ana? Abrir as portas para a agenda feminista é quase que um motivo de honra, né? Porque falar de moda com a Carmen é quase que falar, enfim, de amor. É verdade. É o que dá para sentir. A gente chama isso, não é, Ana? Amar moda realmente... Ana, me diz uma coisa, nós hoje estamos fazendo parte desses 10 anos, nós vamos comemorar junto com vocês esses 10 anos e presentear as nossas telespectadoras com matérias direto aqui da Pimenta Rosa para mostrar essa moda de vocês. Qual é a mulher que veste Pimenta Rosa? Primeiro, os estilos, eles são diferentes, mas o que, que a gente vende? A gente vende a atualidade, a gente vende aquilo que veste a leveza, porque hoje a mulher, ela também procura isso dentro das tendências, ela quer o conforto. E quem já conhece a Pimenta Rosa, porque fazer 10 anos realmente não é pra qualquer um. Muito amor, muito amor. Quem não conhece, quem já conhece a Pimenta Rosa já nos conhece, sempre retorna. Claro. Eu digo, isso também é o sucesso da nossa permanência 10 anos no mercado. Sim, fidelizar o cliente. Fidelizar o retorno das nossas clientes, sejam elas semanais, mensal, até mesmo as anuais, que às vezes já até mudaram, estão lá no Rio de Janeiro e quando retornam, lembram de nós. E quem não nos conhece, nos dar essa oportunidade, porque as araras vão conversar por si. Pois é, gente, assim, ó, a Pimenta Rosa, na minha percepção, por tudo que eu já vi aqui na loja, ela veste uma mulher de muita atitude, mas ela não perde a feminilidade, não é? Com certeza. Acho que eu fiz uma leitura. Uma não leitura. Não é verdade? É uma breve, mulher que tem exata. Atitude, não é? Que sabe o que quer, que é dona de si, mas que ela não perde a feminilidade por isso. E ao mesmo tempo que ela tá no seu trabalho, ela pode sair do trabalho e fazer um happy hour também. Essa coisa da facilidade. Não, e né? A roupa que veste estar... da manhã à noite, da manhã, não é? Tu tens roupa, seja pro trabalho, pro lazer, pro happy hour, ou até pro coquetel dress, não é? Exatamente. E hoje eu vejo muito a moda assim também, às vezes as mulheres entram na loja, mas isso não é pra minha idade. E a gente insiste um pouco mais e leva elas até o provador. E quando elas provam, elas se sentem lindas, maravilhosas. Então, o que, que é para a idade? Para a idade é o conforto, é a beleza e é aquilo que a gente faz com 10 anos. A gente tem que se permitir, fazendo melhor. Claro. A gente, quando entra num provador, a gente tem que se permitir experimentar, porque nem sempre aquilo que a gente imaginava que não fosse ficar bem, muitas vezes fica. Fica bem. Não é? E a gente tem que confiar nessas consultoras maravilhosas que nos recebem aqui na Pimenta Rosa, que sabem muito de moda e que com certeza vão nos orientar. Hoje nós estamos fazendo uma apresentação para vocês da loja, um editorial lindo, não é? Nossa modelo há 10 anos. E que representa a loja, não é? E que representa muito bem a mulher que veste Pimenta Rosa. E queremos aproveitar, não é, Anne, convidar as pessoas de outros bairros que venham pra cá. Estacionamento vale muito a pena. Na frente. Estacionamento na frente. Um atendimento super personalizado. A loja é muito fácil de encontrar. É na Silva Jardim. Passando Zafari um pouquinho antes da Bodytech, que todo mundo conhece, não é? Não tem erro. Não tem erro. É só chegar aqui, se encantar, se apaixonar pela loja. Eu quero agradecer a tua confiança, viu, Ana? De tê-los recebido. Nós que agradecemos. E o privilégio da gente poder comemorar esses 10 anos junto com vocês, porque essas matérias são matérias de comemoração aos 10 anos da Pimenta Rosa. E vocês vão ficar agora com esse editorial bárbaro da Pimenta Rosa, que é uma loja linda de morrer e que eu quero todo mundo aqui. Semana que vem, é claro, nós vamos voltar para tirar um pouquinho mais, esmiuçar um pouquinho mais da moda da Pimenta Rosa. Ana, muito obrigada. Poxa, Carmen, do coração. A gente se encontra de novo, não é? Absolutamente. É isso aí, semana que vem tô batendo ponto aqui, hein? Mas você vem
venha bater o ponto antes. Na Silva Jardim, qual é o número, Ana? 441. 441. Entre a Anitta Garibaldi e a Fabrício Pilar. Facílimo de achar. Passando o zap. Se quiserem acompanhar um pouquinho mais, já entram lá no nosso Insta, pessoal. Isso aí. @ Loja Pimenta Rosa Moda. Já dá pra sentir um pouquinho. Daí dá pra ver todas as novidades. Todas as novidades. Quando chegam, já é direto. Já a gente já interage com vocês. E... então, ó, vamos lá. Um pouquinho só do que é a moda da Pimenta Rosa. Maybe it's just the way.